Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e com mais um vídeo aqui de testes no RPCS3, o emulador de PlayStation 3. Eu vou trazer mais uma gameplay de The Last of Us para vocês. Eu já tinha feito um vídeo aí mostrando o ganho de desempenho que teve nas novas atualizações e com o patch também, né? Que melhora tanto a questão gráfica quanto a questão de performance no emulador. Eu vou deixar um cardzinho passando para vocês para quem não viu esse vídeo ainda. Estou trazendo mais um pouquinho de gameplay dele para vocês nas novas builds do RPCS3, tá? A configuração que eu estou utilizando é um i7-9700K a 4,4 GHz, uma GTX 1070 e 16 GB de memória RAM, tá bom? Eu vou tentar fazer esses testes também no PC secundário para ver o quanto que ele dá de performance aí, ok, galera? Então vou deixar vocês com a gameplay, espero que vocês gostem, tá? Se vocês gostarem do vídeo, não esquece de deixar aquele like para estar fortalecendo o canal. Isso ajuda demais na divulgação do vídeo. Se inscreve no canal se você não é inscrito ainda. Ativa o sininho para receber os próximos vídeos também. E se você já está aqui há bastante tempo e quer ajudar o canal de alguma forma, você pode estar se tornando membro do canal, beleza? Os links estão na descrição e também pode clicar no botãozinho Seja Membro, ok, galera? Vou deixar vocês então com o restante da gameplay. Um grande abraço a todos vocês. Valeu, falou. Fui. De controle. Vamos ter que dar a volta por fora. Fora do muro? Ou podemos esquecer o Robert. Que graça. Ei, Tess, você viu isso? Eu estava lá. Como tá o túnel do leste? Tá limpo. Acabei de passar por lá, sem patrulhas. Onde você vai? Visitar o Robert. Você também? Quem mais procura ele? Ah, Marlene. Ela tem feito perguntas, tentando encontrá-lo. Marlene? O que os vagalumes querem com Robert? Você acha que ela me disse? E o que você falou para ela? A verdade, eu não faço ideia de onde ele esteja. Mandou bem. Não se mete em problemas, os militares já vão entrar em ação. É, a gente se vê. Marlene procurando Robert? O que acha disso? Não gostei. É melhor encontrarmos ele antes dos vagalumes. É aqui. E aí, gente? Tudo bem? As coisas estão esquentando lá fora. Como estão as coisas aqui? Estão calmas. Nem sinal de militares ou infectados. É assim que eu gosto. Joe, me ajuda aqui com isso. Vamos com calma lá fora. Ai, nossa, esse lugar tá fedendo. Eles têm que ver o que estão jogando aqui embaixo. Nossa, essa é a luz. Vamos pegar o equipamento. As mochilas estão aqui desde a última vez. Não tem muita munição. Faça os tiros valerem a pena. Isso aí, Texas. Dá um empurrão. Tá pronto? Sim, senhora. Vamos. Vamos. Deixa comigo. Cuidado. Quando eu não tomo? É uma pegadinha?
tempo que não venho aqui. Parece que é um encontro. Sou do tipo romântico. Você é, do seu jeito. Onde está a escada? Ela deve estar aqui em algum lugar. Achei! Ótimo, traz pra cá. Primeiro as damas. Dama? Você deve estar pensando em outra pessoa. Tudo é relativo. Por aqui. Descemos por aqui. Acha que o Robert ainda está com as armas? Pelo bem dele, é melhor estar. Quando recuperarmos nossa mercadoria, vai ser fácil descarregar. Falando em mercadoria, para quando é o próximo carregamento? Vamos encontrar o Bill no mês que vem. Mais pílulas, muita munição, teoricamente. Espera, esporos. De onde é que estão vindo essas coisas? Esse lugar estava limpo da última vez. Estão saindo de alguma coisa. Fica atento. Lá está nosso réu. O corpo não é tão antigo. É melhor ficarmos de óculos. Acho que dá para passar por aqui. Oh, merda! Tudo bem? É. O teto está caindo. Cuidado, hein? Calma. Nossa! Cuidado, ajudem. Minha máscara quebrou. Não, não deixem eu me transformar. O que quer fazer? Vamos lá. É isso aí. Matamos todos. Espero que sim. Vamos voltar para a cidade.